Carlota para mim é um presente, né? É o meu primeiro longa-metragem e ele realmente mudou minha vida em todos os sentidos. E foi bárbaro, assim, ele foi um filme que demorou para ser feito. Eu brinco que eu fiz, foram 8 semanas em 8 meses, porque toda vez a gente só tinha dinheiro para filmar uma semana. Então acabava o dinheiro, a gente tinha aquela semana filmada. E aí eu levava em alguma empresa e conseguia fechar mais um patrocínio que fazia com que a gente filmasse mais uma semana. Mas foi um filme que foi engraçado, porque o processo dele de produção foi muito bom, porque a gente reciclava tudo. Então você tem um vestido que vira uma coberta, que depois vira um pedaço de uma toalha, que depois está cobrindo o pôneizinho. E eu tive uma sorte muito grande. O Casa Petrobras foi bárbara comigo, assim, porque... Aí eu usei várias imagens do filme, são imagens do arquivo de imagens da Petrobras. Então, passagem de cena que tem mar, na realidade era um arquivo 35 da Petrobras. Todos os animais que aparecem no filme são animais gravados para o arquivo de imagem da Petrobras. E depois a Petrobras cedeu a orquestra Petrobras para gravar a música do filme. Então... Ela não foi uma patrocinadora, ela foi uma coprodutora, eu diria. Ela foi uma parceira completamente integral do filme em todos os sentidos. Que é muito saboroso quando você vê o movimento hoje que o cinema está, né? Quer dizer, que você vê uma quantidade de filmes sendo produzidos. O que eu acho que é saboroso nisso é você ver que você está tendo uma indústria cada dia que passa mais forte. E o sentido dessa força não é só a quantidade de tickets vendidos, mas a qualidade da produção como um todo. A gente começa a ver um desenho de produção dentro do país sólido, forte, capaz de ocupar as duas pontas. A coisa autoral, o blockbuster, falar de coisas... Porque o Brasil é um país muito rico, ele tem muito o que falar, tem muita história para contar. Então eu acho que é um momento bárbaro. E é claro que eu fico feliz que o Carlota, de alguma maneira, tenha acendido, no momento que estava apagada essa relação, ele acendeu uma lâmpada, ele começou uma história, ele começou esse namoro, essa brincadeira, essa coisa do público ir ao cinema e saborear uma produção brasileira. Desta terra, eu não quero nem o pó! Eu diria que o Teatro Municipal é a obra de arte viva mais importante que a gente tem dentro do país, porque ele reúne tudo, ele reúne arquitetura, poesia, pintura, canto, dança, tudo aqui dentro. De alguma maneira é arte, é um presente poder cuidar do Teatro Municipal. É claro que presentes não necessariamente sejam coisas que não deem trabalho, não sejam coisas que você não sofra, num certo sentido, seja para, né, para conseguir conquistar, para administrar, para fazer a gestão daquilo. Não é presente porque é fácil, é presente porque é bom. É uma tarefa delicada, que eu estou muito feliz de estar aqui, de poder estar aqui, de poder está à frente dessa reforma, porque é uma reforma que de verdade é a primeira feita desse porte no Teatro Municipal e é uma sorte você poder ter a situação que a gente teve para essa reforma, que no fundo é uma situação praticamente ideal. A gente tem uma estrutura de empresas que imediatamente socorreram o teatro, você tem o governo de estado apoiando a reforma, porque uma reforma de restauro é muito delicada, ela é muito, muito delicada. E aqui dentro a gente está fazendo uma coisa que é fazer o restauro artístico, cuidar das instalações, e a gente está fazendo alguma coisa que nunca foi feita aqui dentro, que é realmente refazer toda a parte de cano, toda a parte de esgoto,
cuidar de toda a parte de água, de luz. Eu não acreditava, eu dizia, meu Deus, eu não acredito que eu cheguei aqui e que o teatro vai desmanchar na minha mão. Então eu corri na Petrobras e corri no BNDES, era o final do ano, era novembro. E foi lindo, porque foi realmente emocionante ver a atitude que essas duas empresas tiveram. Os planos para o futuro é deixar esse teatro lindo, do jeito que ele era na sua inauguração. Vamos ter o prazer de ter realizado uma reforma nessa magnitude dentro desse teatro, que é um templo, né, de arte, de emoção, de tudo.